الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Respeitados irmãos, estamos agora no versículo 159 do Sura Al-A'raf, no qual Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَمِنْ قَوْمِ مُوسَى أُمَّةٌ يَهْدُونَ بِالْحَقِّ وَبِهِ يَعْدِلُونَ. وَمِنْ قَوْمِ مُوسَى, portanto, entre o povo de Musa alayhi salam, estamos a falar dos filhos de Yaqub, que são os filhos de Israel. Entre eles, أُمَّةٌ يَهْدُونَ بِالْحَقِّ, há um grupo que se rege pela verdade. Ummatun yahduna bil haqq, há um povo, há um grupo que se rege pela verdade. Wa bihi ya'dilun, e através dessa verdade estabelecem a justiça. Quer dizer, eles se regem pela justiça. Aqui, estimados irmãos, é bom que sublinhemos a palavra umma. Wa min qawmi Musa ummatu. Muitas vezes nós traduzimos a palavra umma por nação, povo. Mas nem todas as vezes a palavra umma quer dizer nação. É verdade que um dos significados destacados desta palavra é nação, povo. Mas a palavra umma também significa grupo. E umma também pode ser uma única pessoa por causa da verdade que carrega. Por exemplo, quando Allah subhanahu wa ta'ala fala de Ibrahim alayhi salam, diz: Inna Ibrahima kana umma. Ibrahim sozinho representava uma nação, isto é, ele por si só. Portanto, aqui a palavra umma significa grupo. Agora, depois dos versículos anteriores que vimos, as sucessivas perversidades que muitos do povo de Musa alayhi salam cometeram, estamos agora perante o versículo 159, no qual Allah diz que entre eles há um grupo que faz o quê? Que se regem pela verdade. E através dessa mesma verdade, eles estabelecem a justiça. O que é que isto quer dizer? Isto quer dizer que nem todos seguidores de Musa alayhi salam eram depravados. É verdade que a maioria era depravada, mas no meio dessa maioria haviam aqueles que ainda mantinham-se firmes em seguir as orientações divinas. Estimados irmãos, se repararem no Corão al-Karim, quando Allah nos fala do povo de Israel, sempre traz esta exceção: Wa min ahli al-kitab, entre o povo do livro, há quem não é depravado. Isto porque o Corão al-Karim, estimados irmãos, não está contra pessoas. O Corão está contra atitudes negativas, está contra comportamentos desviados. Quando estas pessoas com comportamento desviado se arrependem, voltam para a verdade, voltam para o caminho da retidão, naturalmente o Islã abre as suas mãos, abre os seus braços e recebe estas pessoas. E isto para nós muçulmanos é um grande ensinamento. Porque nós, na nossa fragilidade humana, nós olhamos para as pessoas, não olhamos para os princípios. Quer dizer, quando odiamos alguém, não interessa se faz o bem, faz o mal, odiamos até o dia do juízo final.
Não há espaço para perdão. E quando gostamos de alguém, elevámo-lo acima da sua categoria. Por mais que cometa erro, nós vamos continuar a seguir, porque gostamos daquela pessoa. E esta atitude, na verdade, é uma atitude depravada, uma atitude errada aos olhos do Islã. Vejamos os companheiros do Nabi alayhi salatu wassalam. Eles foram maltratados, foram humilhados, não é? Mas mais tarde, os seus opressores abraçaram o Islã. Como é que eles receberam? Se fossem como nós, aqueles opressores que abraçaram o Islã nunca teriam oportunidade dentro do Islã. Quer dizer, seriam eternamente condenados. Mas eles não fizeram isso. Logo que abraçaram o Islã, os muçulmanos receberam a eles todos, como se nunca tivessem sido opressores. Portanto, isto é um ensinamento que nós precisamos aprender, principalmente nos nossos dias. Sabe, nós quando marcamos alguém, marcamos. E quando gostamos de alguém, gostamos. É por isso que alguns dizem que a vida em si é muito curta para ser desperdiçada em tentar justificar-se perante as pessoas. Não faça isso. Não procure justificar-te perante as pessoas. Preocupa-te em seguir a verdade só. Por quê? Porque aquele que gosta de ti vai saber apreciar o bem que há em ti. E aquele que não gosta de ti, que te odeia, ele sempre verá em ti apenas o mal. Disso podem ter certeza. Você pode fazer o quê? Porque ele não gosta de ti, sempre vai ver o mal. Mesmo aquele bem que você faz, para ele é um mal. Então, não adianta perder tempo. Então, é isto que nós aprendemos aqui. Allah subhanahu wa ta'ala, embora tenha condenado o povo de Israel por suas sucessivas violações, mas retira estes poucos que ainda permaneceram firmes. Diz que entre o povo de Musa há aqueles que se regem pela verdade e através dessa verdade eles estabelecem a justiça. Pois mais adiante Allah subhanahu wa ta'ala fala-nos das suas dádivas e mercês sobre o povo de Israel. E diz: وقطعناهم اثنتي عشرة أسباطا أمما. Estimados irmãos, Nabi Yaqub, que é um ancestral dos israelitas, ele tinha 12 filhos. Tinha 12 filhos. Então, cada filho constituiu uma tribo. São as 12 tribos judaicas. E eles viviam assim. Quer dizer, este sistema de digamos, o sistema de etnia, esta proveniência, quer dizer, é um sistema muito conhecido para aqueles que vivem ainda à base de tribos. Porque a tribo que é um clã, como Quraysh. Era um clã. Portanto, isto é comum, principalmente nos países árabes, até hoje. Para quem vai lá fora das zonas urbanas, lá no campo, no deserto, eles ainda conhecem este sistema. É por isso que quando chegas lá, e uma das coisas que eles te perguntam é qual é a sua tribo. Nós cá não vivemos muito disso. Até podemos conhecer. Podemos saber, qualquer um pode dizer que olha, eu sou uma cua, o outro eu sou uma cena, o outro eu sou um dao, sabemos, mas isso praticamente não consegue colorir a nossa vida. Agora, para eles é algo importante. Então, não há essas misturas. É por esta razão que Allah subhanahu wa ta'ala dividiu a eles. وقطعناهم اثنتي عشرة أسباطا أمما. Então nós dividimos eles em 12 grupos. Cada grupo chamava-se Sipto. Então eles foram divididos em 12 grupos.
E isso também, em parte, facilitava mais a missão de Musa alaihi salam. Ele era o líder máximo de todos eles. Então, como é que ele poderia governar todos eles? Através desses 12, porque cada grupo tinha o seu chefe. Então, através deste chefe, Musa alaihi salam fazia chegar as normas que ele pretendia para o povo de Israel. وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى. E nós inspiramos Musa alaihi salam. Quando eles estavam no deserto, sentiram sede, não tinham água, e pediram Musa: "Ya Musa, nós vamos morrer aqui de sede, queremos água." E a água é a coisa mais preciosa no deserto. وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى. E nós inspiramos Musa alaihi salam. إِذِ اسْتَسْقَاهُ قَوْمُهُ. Quando seu povo sedento solicitou junto de Musa que ele pedisse a Allah para que pudesse enviar água para eles. Anidurib bi'aswaka al-hajar. Inspiramos a ele dizendo: golpeia com seu cajado a rocha. Então Musa alaihi salam pegou no seu cajado, na sua bengala, e golpeou a rocha, e isto foi um milagre. فَمْبَجَسَتْ مِنْهُ ثْنَتَ عَشْرَةَ عَيْنَ. Então Allah fez brotar da rocha 12 mananciais de água. قَدْ عَلِمَ كُلُّ أُنَاسٍ مَشْرَبَهُمْ. Cada grupo conhecia a sua fonte, não se misturavam. Eles eram 12 grupos, 12 tribos, então Allah fez brotar 12 mananciais, cada tribo com a sua fonte. Foram dádivas. Imagine, estes não têm água, pedem a Allah, Nabi Musa pede a Allah subhanahu wa ta'ala, e Allah só manda bater na rocha e fez brotar. Tinham água em abundância. Nós não temos esses privilégios. Nós ainda temos que tentar fazer barragens, tentar reter a água da chuva, enfim. Mas Allah deu a este povo essas dádivas. قَدْ عَلِمَ كُلُّ أُنَاسٍ مَشْرَبَهُمْ. Isto foi, quer dizer, as coisas aqui são mencionadas na sequência das dádivas que eles receberam por parte de Allah. قَدْ عَلِمَ كُلُّ أُنَاسٍ مَشْرَبَهُمْ وَظَلَّلْنَا عَلَيْهِمُ الْغَمَامُ. Agora, já tem água, mas tem um outro problema. Estão no deserto. Não há nada que lhes possa proteger do sol. E o sol no deserto, não podemos pensar, não podemos imaginar que estamos numa avenida como uma das avenidas de Maputo. O sol é quente, principalmente no deserto. Então, Allah subhanahu wa ta'ala enviou nuvens. Nuvens exatamente para os proteger do sol. وَظَلَّلْنَا عَلَيْهِمُ الْغَمَامُ. Portanto, por onde eles caminhavam, as nuvens também caminhavam só para lhes dar sombra. Não precisavam construir nem nada. Uma outra dádiva: وَأَنْزَلْنَا عَلَيْهِمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى. Então já tem água, já tem sombra, mas precisam comer. Onde é que vão arranjar alimentos se no deserto não podem cultivar? Então Allah subhanahu wa ta'ala mandou para eles alayhimul al-man, que é o maná. Quando eles acordavam nas manhãs, encontravam este alimento tão doce como mel. Comiam. Was-salwa. As-salwa o que é? São codornizes. Só para verem que naquela altura eles já conheciam essas codornizes. Agora, mas como é que vinham esses codornizes? Também foi mais um milagre. Imam Ibn Kathir nos revela no seu tafsir que, e ele faz citação de outros álimos, que as codornizes Allah enviava, passavam por aquela região deles, onde eles estavam, e caíam já preparados. Quer dizer, o povo de Israel não tinha que trabalhar. Tinha comida, não preparava, era só esperar e levar. Tem água, tem sombra, dádivas.
Quer dizer, se nós tivéssemos assim, seria bom. Não precisaríamos sair todos os dias, as pessoas a correrem de um lado para o outro à procura do risco. Mas eles tinham tudo isto. Entretanto, reparem, estimados irmãos, tinham tudo isto e nunca receberam uma fatura. Está aí fatura de água, fatura de codornize, fatura de mel, fatura disto. Não. Não recebiam isso. Então, a única coisa que Allah lhes disse: Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Só. O que eles tinham que fazer era isto: consumir daquilo que Allah, ou consumir o risco com que Allah os agraciou. Min tayyibati ma razaqnakum. A palavra tayyibat significa tudo aquilo que é bom. Nós também, muçulmanos, fomos ordenados também. Nós, quer dizer, vejam, muita gente, às vezes, as pessoas riem-se de nós. Você, quando entra num restaurante ou num estabelecimento qualquer e perguntas, tens carne? Até o dono diz: olha, não se preocupe, eu tenho aqui carne halal. Como se o muçulmano fosse o único que deve comer carne halal. Mas halal aqui significa o que é? Tayyibat. Tudo aquilo que é bom, Allah tornou lícito para nós. O que é haram e proibido é aquilo que nos prejudica. O que é prejudicial, isso não podemos comer. Mas o que não é prejudicial, não estamos permitidos de comer. Podemos não comer por falta de hábito. Por falta de hábito. Por exemplo, o Nabi alaihissalam certa vez saiu com Khalid ibn al-Walid e foi para uma região, ainda na Arábia Saudita, uma região que comia lagartos. Não esses nossos lagartos que andam aí nas casas, não. São lagartos do deserto. São maiores, muito grandes. Eles comiam aquilo. Então, serviram o lagarto. Khalid comeu, mas o Nabi alaihissalam não comeu. Então Khalid pergunta ao Nabi alaihissalam: Ya Rasulallah, este alimento é haram, ilícito? O Nabi diz que não, não é ilícito. Só que eu venho de um povo que não habituamos comer isto. O Nabi explicou logo. Eu começo a imaginar, se o Nabi fosse um de nós nessa altura, aproveitar, já que eu não como, ninguém mais vai comer. Não, é haram. Você pode não gostar, mas não tenta privar os outros. É por esta razão que o Islã nos ensina, quando nós estamos a tomar uma refeição, o que é que o Nabi diz? Diz para Abdullah ibn Abbas: Ya Ghulam, Sammillah. Oh rapaz, quando fores para tomar uma refeição, diga Bismillah, em nome de Allah, antes de comer. Sammillah, wa kul biyaminik. E coma com a mão direita. Isto é ética islâmica. Hoje você vai para as casas até de muçulmanos. Então, quando servem a mesa, trazem talheres, põem garfo do lado esquerdo. Você pergunta: o que é isto? Quando você troca, diz que não, não faça isso. Não é ético. Não é ético por quê? Diz porque ele aprendeu em Portugal: põe o garfo do lado esquerdo. Agora, nós vamos buscar o nosso dinho de Portugal. Quer dizer, veja, estimados irmãos, isto que é, são efeitos da colonização psicológica. Você sentir vergonha de respeitar a tua ética islâmica, senão as pessoas vão se rir de ti. Vejam lá, esse muçulmano come com a mão direita. E daí qual é o problema se comer com a mão direita? O muçulmano, onde quer que esteja, come a mão, come com talheres, usa a mão direita. Essa é a recomendação do Nabi alaihi salatu wasalam. Sammillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalik. E coma o que estiver à tua frente. Isto é, não anda a passear no prato. Pega aqui, pega ali, toma ali. Porque às vezes até podes não acabar. Comes, a outra parte que não quiseres comer está ali intacta. Ninguém mexeu. Uma outra pessoa pode comer. Agora, nas nossas casas, temos hábitos às vezes estranhos.
E a criança vê, não ensinamos, então a criança come de qualquer maneira, põe aqui, depois tirou espinha, ainda pôs ali mesmo. Então, quando acaba a escolha, não dê essa comida, filho, vai lá dar aquele pobre ali. Quer dizer, como se o pobre tivesse que comer essas coisas, até a sujidade dos nossos filhos. Olha, essa comida aí, cuidado, já está a apodrecer. Junta lá assim, vai dar a um senhor pobre aí fora, vai lá dar. O que é que nós estamos a fazer? Isto não é ético, islamicamente não é ético. Você quer oferecer? Ofereça coisa boa, porque Allah diz neste versículo: Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Comam das coisas boas com que vos agraciamos. Então Allah está a dizer para você comer coisas boas, e ao pobre você está a dar coisas que não são boas. Onde é que está a justiça aqui? Nós temos que ter muito cuidado. São pequenas coisas, mas temos que disciplinar os nossos filhos, aprenderem estas éticas, não é? A maneira de comer, maneira de tratar as pessoas. وَمَا ظَلَمُونَ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Aqui, o Corão Al-Karim salta uma parte. Quer dizer, o resultado já se sabe, que eles, em vez de agradecerem estas dádivas, voltaram para a sua natureza depravada. Não agradeceram. Então, quando Allah te dá e você não agradece, você não está a prejudicar Allah. Você está a prejudicar a si mesmo. É por isso que Allah diz: وَمَا ظَلَمُونَ. Eles não foram injustos conosco. وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Eles injustiçaram a si mesmos. Porque as consequências dessas injustiças recaem sobre a própria pessoa. Isso não prejudica em nada Allah subhanahu wa ta'ala. Então, vejam só o resultado, a natureza depravada dos israelitas. Allah diz: وَإِذْ قِيلَ لَهُمُ اسْكُنُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ. Recorda-te de quando eles foram ditos: habitai esta cidade. A cidade aqui referida era Jerusalém. Na altura eles saíram do deserto para entrar em Jerusalém. وَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ. E dentro da cidade, comam de tudo aquilo que vos aprouver. Aquilo que vocês quiserem, comam. وَقُولُوا حِطَّةٌ. Mas devem dizer o seguinte: remissão. حِطَّةٌ. Isto é, ou Allah perdoa-nos os nossos pecados. Foram ditos para dizer isto. وَدْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا. E entrai pela porta, adentro, prostrados. Estimados irmãos, a prostração é a mais profunda manifestação de humildade perante Allah. É por isso que nós, quando vamos fazer o salat, fizemos sijda, prostração. O Nabi Al-Sulam, quando conquistou Mecca, quando estava a entrar em Mecca, mesmo no dorso do seu camelo, ele estava prostrado. Daí que o Nabi nos ensina, isto é um sunnah, quando algo de bom nos acontece, alguém passou de classe ou teve sucesso no negócio, qualquer coisa, ouviu uma coisa boa, como é que vai manifestar a sua alegria? Com champanhe? Como é que vai fazer? A fazer festa? Acender velas, quer gritar, não deixar os outros dormir, partir garrafas, beber até amanhecer, porque está a festejar? Não. O Nabi Al-Sulam nos ensina: quando algo de bom te acontece, porque Allah deu-te essa coisa boa, você faz sijda, prostra-te em agradecimento a Allah. O muçulmano manifesta a sua alegria dessa maneira. É por isso que nós, quando estamos em festa, por exemplo, o dia do Eid, estamos em festa, o que é que vamos fazer? Logo vamos fazer salat. Depois voltamos para as nossas casas. Esta é a maneira como o muçulmano manifesta a sua alegria. Agora, os outros, quando estão alegres, nós ficamos com medo. Você não pode andar à vontade, senão uma garrafa vai cair por cima de ti, porque alguém está feliz. Quando chega o final do ano, vejam as pessoas como festejam o final do ano. Nesta transição de um ano para o outro, estão todos eufóricos, alegres.
De noite passa a gritar alegria para de manhã acordar no hospital e nos cuidados intensivos. E você, a pessoa questiona-se, mas que tipo de alegria é esta? A pessoa para se sentir satisfeito tem que acordar nos cuidados intensivos. Por quê? Então, eles foram ditos para dizer remissão, isto é, oh Allah, perdoa-nos os nossos pecados, وَدْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا, e entrem pela porta prostrados. نَغْفِرْ لَكُمْ خَطُيَاتِكُمْ, e nós vos perdoaremos os vossos pecados, as vossas falhas. Como não bastasse, سَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ, e aqueles que forem benfeitores receberão o dobro da recompensa. Mas a natureza depravada do povo de Israel não lhes deixa descansar. Sabe, estimados irmãos, todos nós conhecemos a espinhosa. Temos lá as pessoas quando querem fazer quintal, primeiro fazem com a espinhosa. Espinhosa, você não passa de qualquer maneira. E se você cortar a espinhosa, né, cortar aquelas partes que picam, tudo, depois passar, fazer uma pincelada de mel, leite, plantar, achas que quando crescer vai crescer como? Com doce? Não, vai continuar espinhosa. A mesma coisa cobra venenosa. Cobra venenosa é cobra venenosa. Por mais que você pegue numa cobra venenosa, ainda pequena, traz em casa, começa a dar leite, não é? Depois quando crescer dá batatas, o veneno está lá. Esta era a natureza depravada dos israelitas. Apesar de tantas dádivas que receberam de Allah, mas tudo isto não serviu para mudar esta natureza depravada. Então vamos ver como é que eles encararam as dádivas. Diz: فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ قَوْلًا غَيْرَ الَّذِي قِيلَ لَهُمْ. Alguns deles, em vez de proferirem a palavra que lhes foi indicada, remissão, eles adulteraram, proferiram outra coisa que o Corão aqui não diz. Mudaram a palavra. Digam assim: oh Allah, perdoa-nos os pecados. Eles disseram outra coisa. Agora, um povo que tem esta coragem de desvirtuar as palavras de Allah, acham que mais tarde, quando estas mesmas pessoas trazerem um livro e dizer este livro é um livro sagrado, vem de Deus, podemos confiar? Eles fizeram isso. Se fizeram isso com as escrituras sagradas, adulteraram, vão respeitar os acordos que às vezes pensamos que eles firmam conosco? Não. فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا قَوْلًا غَيْرَ الَّذِي قِيلَ لَهُمْ. Em vez de entrarem prostrados como foram ordenados, a prostração era só chegar na entrada, fazer a sijda em agradecimento a Allah, depois passar. Não. Eles entraram com os seus traseiros, a arrastarem-se. Não quiseram fazer a sijda. Então, logo, فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِجِزًا مِنَ السَّمَاءِ. Então, nós desencadeamos sobre eles centelhas de fogo vindos do céu, bima kanu yadhlimun, por causa da sua iniquidade. Mas as depravações dos israelitas não terminam por aqui. Há uma outra passagem que nós vamos conhecer, insha'Allah ta'ala, na próxima semana, na próxima quarta-feira. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde.